Ei, pessoal, boa tarde. Eu sou Leandro, comandante da Guarda Municipal de Juiz de Fora. Vou me dirigir agora para todas as guardas do Brasil. São muitas guardas do Brasil afora. Eu estou aqui com o deputado federal Charles Evangelista, daqui da base da cidade de Juiz de Fora, deputado pelo PSL. Trouxe para ele aqui agora a demanda, que é a demanda de todos nós, que é a PEC, que traz, tira a guarda do parágrafo do 144 e coloca no caput. Então, eu já apresentei para ele essa pauta, ele se comprometeu a nos apoiar, nos ajudar a coletar as assinaturas que são necessárias para a aprovação dessa PEC. Então, toda a guarda municipal, espalhada Brasil afora, nós temos aqui o apoio do deputado federal, que já é um grande apoiador da guarda municipal do Juiz de Fora. Inclusive, ele veio aqui hoje fiscalizar a execução de uma emenda de R$400 mil que ele nos destinou para compras de equipamentos. Então, eu aproveitei essa fiscalização para apresentar mais uma demanda e ele, de pronto, nos atendeu. Comandante Leandro, pode ter certeza, pode contar com o nosso apoio lá em Brasília. Somos um grande defensor da segurança pública, pauta que nós defendemos já na eleição de 2018 e, obviamente, da Guarda Municipal não é diferente. Pode contar conosco integralmente. Vamos continuar lutando pela segurança pública, pela Guarda Municipal e, com toda certeza, esse PO e esse PM terão nosso apoio. Obrigado, senhor.